Olá, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo. E o vídeo de hoje, gente, é uma comprinha de farmácia que eu fiz e eu decidi gravar pra vocês. Espero que vocês gostem. Deixe seu like aí, compartilhe o vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito. E vamos lá pro vídeo. Olha, gente, que foi que acabou de chegar aqui pra nós, ó. Eu fiz uns pedidos de umas vitaminas pro cabelo, unha. Pedi outra coisa também que eu não tô lembrando agora. Mas eu abri aqui e a gente vai ver. Vou tentar abrir aqui com essa faca e aí já eu mostro pra vocês. Pronto, gente, ó. Para ver aqui o que foi que veio aqui. Ultra Farma. Eu sempre gosto de comprar remédios na Ultra Farma. Vitamina, tudo, ó. E assim, ó, com esses bichinhos de ar. Comprei isso aqui, gente. Isso aqui é muito baratinho. Isso aqui não é nada caro. Lá é muito baratinho isso aqui. Por isso que eu comprei muito. Selênio e biotina. Deixa eu ver se todos aqui é biotina. Biotina, biotina, biotina. Acho que é biotina. É, biotina. Esse lado aqui. 2, 4, 6, 8, 10. Foi 10 biotina. Selênio, acho que isso aqui tudo é selênio. Que é pra mim e pra menina. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Porque ele também é pouca cápsula, só é 20 cápsulas. Então eu comprei para 3 meses. Aí tem esse selenho aqui, ó, que são 60 cápsulas. Então, 3 selenho. Vê esse papelzinho. Isso aqui eu não sei o que. Ah, é o clareador facial. Pronto, era isso aqui que eu tinha comprado, que eu não lembrava mais. Deixa eu desenrolar aqui. Pronto, gente, abri, ó. Serum facial clareador, ó. Cúrcuma, gengibre, chinês, ácido hialurônico. Clare, hidrata e ilumina. Tarrada. Eu comprei esse aqui porque meu rosto tá cheio de manchinha. Então eu vou começar a usar pra ver se eu me dou. Ainda vou testar, né? Eu tô com alergia na pele muito forte desde dezembro. Essa alergia ainda não passou. Tô esperando o dermatologista me chamar. Tá marcado comigo. E aí eu comprei esse aqui pra ir tirando as manchinhas do rosto. E já comprei um creme também pra ir tirando a mancha da pele, né? Meus braços estão tudo manchados. Pronto. Isso aqui é coisa que vem, ó, divulgando os remédios, né? Depois eu vejo isso aqui direitinho. A notinha, gente, vem aqui, ó, a notinha fiscal, ó. E agora, cuidar outra coisa, né? Cuidar da vida. Ó, gente, acabei de chegar e comprei aqui umas coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, comprei esse organizador, uma caixa organizadora, 56 litros, que é pra eu colocar minhas bolsinhas. Aí, isso tudo foi nas americanas. Eu tirei da sacola, mas fica a sacola. Ó, comprei esses dois bichinhos aqui pra gente experimentar, que a gente nunca comeu. Comprei essa, acho que é frigideira, né? Que chama isso aqui, ó, 24 centímetros, 2 litros e 200. É. 2 litros e 200 ml. Ela é bem boa. Eu já tenho uma, só que é diferente. Aí eu peguei e comprei essa daqui. A outra que eu tenho é igual essa, ó. Ela é ótima, ótima, ótima. Aí foi, eu peguei, ó. Comprei agora essa outra pra ficar igual a outra. Pra ficar com duas, né? Porque eu joguei minha frigideira tudinha fora, gente. Já fiquei agora com essa fundinha. Dá pra fazer até arroz aqui nessa. Arroz, macarrão.
e essa outra. Fiquei com duas dessas. Aí comprei 4 toalhas, 2 mais grossa e mais grande e 2 menorzinha. Ó, 2 da mesma cor, que foi essa e essa. E essa daqui, essa. Essas duas. E comprei esse mop. Meu mop tava ruim. Eu comprei esse, ó. Eu vou montar ele. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó. Mop, ó. Vem esse baldinho aqui. Aqui ele tem as medidas, ó. O máximo até aqui. 4 litros ele. E esse daqui é o negocinho, ó. Que vem, né, ó. Ele é bem mole, ó. Bem molinho. Vou colocar aqui no chão. A sacola ficou, caiu aqui. Ó, tá vendo? Bem molinho. Adorei ele. E essa aqui é a caixona que eu falei pra vocês que comprei, ó. Bem fundo, ó. Até. Gente, meu braço tá assim por causa que eu tô com ansiedade. A minha ansiedade, ela causa essas feridinhas, essas papoquinhas. Aí tem que estar tomando o remédio, né? Aí se parar de tomar o remédio, aí começa a aparecer de novo. Até controlar a ansiedade. Depois controlar, eu fico boa e pronto. Então vamos continuar, né? Agora vamos arrumar essa bagunça aqui, ó. Vou arrumar.